Olá, de novo. Olá. Esperar o pessoal entrar aí um pouquinho. Ok, combinado. Everton. Valmir, você, Everton. Esperar o pessoal aí das Alagoas. Ok, tô aqui. Olá, Walter. Lai. Ó, tá Adriano que deve o artigo. Boa noite, professores. Grande professor Valmir, nos conhecemos em Davis, Califórnia. Professor Fernando do Cimatec, abraços. Abraços. Abraço, pessoal. Obrigado pelo convite. Tem um Adriano Leão, disse que conheceu você em Davis, Califórnia. O Adriano, meu amigo aí de Salvador, já tivemos juntos várias vezes. Eu acompanho a vida dele e acompanho a minha vida acadêmica. Prazer em estar contigo, Ah, Adriano. legal. Entrou Eduardo Motim, Nanda Garcia, grande cantora. Freire Estevão. Maurício Mamal, meu afilhadão. Ian. O pessoal está entrando aí. Boa noite, Ian. Boa noite a todos vocês aí. Obrigado pela audiência. Empec entrando. Prazer ouvi-los, professores. Abraços. O Adriano manda aí uma mensagem. Prazer, Adriano. Obrigado. Obrigado pela audiência. Espera aí mais um tempinho. Sempre temos esse delay. O pessoal recebe a mensagem de que tem uma live ao vivo. Aí eles começam a entrar. Sinal, no tempo de pandemia, começaram, várias lives começaram a aparecer. Rodrigues, Cristiane. Obrigado pelo convite, professores. Walter, Rodrigo. Rodrigues. MK para blogs. É só entrando. Quando chegar um número que eu acho é a média. Começa a bater o papo aí com o professor Valmir. Eu agradeço aí aos que já chegaram e eu não estou acompanhando as mensagens aí, viu, pessoal? Porque eu estou um pouco longe do celular. Eu estou aqui ouvindo o professor aí me ajudar aí com quem está conosco. Mas obrigado pela presença. Com certeza. Eu vou aqui anotar as perguntas. Ok, ótimo. Aí eu passarei para você ao longo do. Ou após você falar, depende. Como eu falei a você, não sei se você viu as primeiras, a gente começou desde março com essas lives, né? E eu sempre digo que na terça-feira, engenharia química e vinho, né? Sempre o pessoal pergunta: cadê o vinho? Mas já tem. Já dois sommeliers já vieram. E já falaram sobre vinho do ponto de vista até de processo, mistura. Tá. Mas eu conto essa história sempre, né, para os novos que
Eu conheço, tem um grupo que eu conheço desde que eu tenho 8 anos de idade. Então, há 54 anos eu conheço o meu grupo. E às terças nós tomamos vinho. Opa! Durante só 1 hora, 2 horas. É, toda terça nós tomamos vinho para bater um papo, para poder descontrair. E, de fato, é muito bom. E aí, desde a pandemia, nós não conseguimos nos encontrar. Logo em março, quando o primeiro encontro não veio, aí, na segunda semana da pandemia, eu comecei a criar live terças-feiras, que é o dia do vinho, para exatamente brindar com os amigos. Quem está aí, um cálice de vinho para relembrar esses bons momentos, né? Então, geralmente, quem é convidado é um amigo. O Valmir é amigo do grande amigo meu, irmãozão, Alexandre Leiras. Então, estamos tudo em casa, né? Ótimo, ótimo. O sinal, Alexandre ontem defendeu o memorial. Opa, que e bom! Eu, hoje, o Alexandre é professor, subiu de carreira, né? Deu um passo a mais e virou professor classe E titular, né? Ah, que maravilha! Um abraço ao Alexandre Leiras, grande figura. O Alexandre, ele tem uma amizade profunda aqui na universidade com vários colegas professores. Eu o conheci porque ele veio para um concurso público aqui na universidade como membro da banca. E eu recebi o Alexandre no aeroporto, a gente almoçou. Então, eu gostei demais do Alexandre, gosto muito dele. E parabéns a ele aí pelo título de titular. Que bom que ele conseguiu. Parabéns a ele. O pessoal está entrando aí, Lilian, do Cimatec, professora Lilian, Israel, Fred Almeida. Bom, como já tem um tempo aí, aos poucos, gostaria de agradecer inicialmente ao Christian Brito, aluno da Escola de Química da UFRJ. É um menino que faz a arte das chamadas, né? Opa! Eu venho há quatro meses enchendo o saco dele. Ele chega na quinta-feira. Na quinta-feira eu mando os dados, o menino estagia, aí ele esquece às vezes porque é cheio de trabalho. Eu falo, e aí, Cristo, estou vivo, tá? Fico brincando. Mas sempre ele coloca a chamada a tempo, claro, e com a arte belíssima, sempre fica muito bonito. Eu estou guardando todas as chamadas, exatamente, eu quero ver se eu consigo fazer um quadro depois, né? Colocar a chamada e fazer um quadro, vai ficar legal. Então, primeiro, agradeço ao Christian isso aí, a força que ele dá. Agradeço ao Coletivo Paraíso Cênico, que é um grupo de teatro, que me ensinou e me ensina as técnicas, né? Se minha cabeça está para cima, está para baixo, coloco o celular assim, faz as luzes, bota uma luz mais morta, mais assim, sempre assim. E aí, por favor, entre no www.empec.com.br, que é um grupo de jovens engenheiros químicos, que está tentando fazer, vai fazer um trabalho muito bom na área de educação, etc. E eu estou dando apoio, né? O que for preciso, o que eles queiram, eu estou dando apoio. Inclusive, na sexta-feira vai ter uma palestra que eles me pediram, eu botei o título Engenheiro, o Engenheiro Voltado para a Química, para mostrar que o curso de Engenharia Química, uma vez estudando os fenômenos, qualquer área, alimentos, petróleo, meio ambiente, qualquer coisa que vista que tenha química no meio, com todo o conhecimento que a gente ganha na universidade, em termos dos fenômenos todos, nós conseguimos trabalhar nessa área. Então, a palestra é mais voltada para isso, para mostrar que o campo, quem estuda engenharia química, ou qualquer outra engenharia voltada para química, caso tenha um fundamento forte, não vai ficar sem emprego, isso aí eu tenho certeza. E, finalmente, gostaria de agradecer o professor Valmir Pedrosa, da Universidade Federal de Alagoas. Eu tenho um aluno lá, que foi meu aluno de doutorado, o Johnny, João Inácio Solete. Opa, muito bom! Foi meu aluno de doutorado, acho que foi o primeiro ou o segundo que defendeu, há 1000 anos atrás. Gosto muito do Johnny. Muito. Eu estou com 140 e pouco já defendido. Então, se ele foi o primeiro ou o segundo, então quer dizer que entrou aí Dudu, tal. Então, o professor
Valmir Pedrosa, agradeço muito ter aceitado o convite. Obrigado. Ele vai falar um tema muito interessante, conflitos pelo uso da água pelo mundo. Então, professor Valmir, está contigo a palavra, você pode falar da sua trajetória. Aqui é bem informal, tá? É um bate-papo com os meninos. Eu chamo sempre de menino quem está quem aí, né? Quem é atrás. E aí está contigo, professor. Tá bom. Obrigado, Fernando. Obrigado pelo convite. Agradeço a oportunidade e obrigado à audiência aí dos colegas. E agradeço também o convite para o assunto ser conflitos pelo uso da água. Então, eu espero que aqui nesse final de conversa a gente saia com essa visão mais ampla, né, do que acontece pelo mundo quando se disputa a água. Inicialmente, assim, o que eu queria... Eu vou falar pouco, né, para dar mais espaço aí para os debates, para a gente ouvir as perguntas aí da audiência. Assim, tem algumas pessoas e algumas reportagens, né, que falam de uma provável guerra pela água, né, que eu já vi muito isso, né, de que haveria uma guerra pela água, que a água seria o motivo de uma nova guerra em escala regional, mesmo global. Então, a mensagem que eu quero dizer aqui é o seguinte, é que, na verdade, o que existe muito no mundo são acordos. Né? O mundo está cheio de rios internacionais, onde dois ou mais países dividem, ora rios, ora aquíferos, e muito mais do que atos beligerantes, né, de guerra, o que acontece são acordos. Então, há acordos pelo uso da água em todos os continentes, inclusive entre países com histórico de beligerância, né, armada, inclusive. Mesmo os países que têm na sua história conflitos armados, quando o assunto é água, eles têm a tendência de fazer acordos. Então, era a mensagem central assim, que eu queria dizer. E falar de dois, três exemplos no mundo. Então, por exemplo, um rio que eu adoro falar é o Rio Nilo. É o Rio Nilo, que fica na África, ele tem 11 países em sua bacia hidrográfica e na foz está o Nilo, né? O Nilo chega no Egito, lá na foz, no Mediterrâneo. Então, atualmente, a Etiópia está construindo a maior barragem da África, na borda da Etiópia com o Sudão. E essa barragem pode impactar o fluxo de água do Nilo, deixando o Egito muito preocupado como essa barragem vai ser preenchida com água e como vai ser operada. Então, esse é um exemplo, né? E é um exemplo notável porque não há outra fonte de água para o Egito. Não há um segundo rio, né? Não há um aquífero, não há outra fonte de água. A única fonte de água do Egito é o Nilo, e a vida do Egito acontece naquela estreita borda, né, na margem do rio. Fora daquela estreita margem, a região ela é tomada, né, por nômades. Não há vida fora. Então, esse é um exemplo notável. Outro exemplo que eu gosto muito de falar é o exemplo do Tigre e Eufrates, né? Então, a turma aí que está conosco, de estudantes, né, em especial, talvez lembre das aulas de História e Geografia, no ensino médio, né, da Mesopotâmia. Então, essa região do mundo que tem assentamentos humanos há mais de 5 mil anos, até hoje se alimenta da água do Tigre e Eufrates. E qual é o problema dessa bacia hidrográfica? É porque no alto tem a Turquia, no trecho médio tem Síria, Irã e Iraque, até desaguar no Golfo Pérsico. Então, vocês imaginam o que é um rio internacional onde você teria que se reunir de vez em quando e você teria que se reunir com turcos, sírios, iranianos e iraquianos. Tem uma... Um fala árabe, o outro fala turco, o outro fala persa. Tem uma turma que é da corrente sunita, tem a turma que é do ramo xiita da religião. Então, olha a complexidade, né, de uma região extremamente árida. Então, esse é um outro assunto. E para não ir muito longe, eu vou falar só mais de um caso, para a gente poder ter um diálogo maior com a audiência. Vou falar do caso Estados Unidos, o Rio Colorado. O Rio Colorado, que fica no oeste americano,
ele atravessa 7 estados americanos até chegar na Foz e encontrar o México, onde fica o Golfo da Califórnia. Então, imagine o que são 7 estados americanos usando água e tendo a consciência que tem que deixar alguma coisa para quem está no último trecho, que é o México. Então, esse rio é o rio mais litigado do mundo. Não há nenhum rio no mundo que tenha tanta ação judicial entre estados americanos e entre o país e o México para dizer que essa água me pertence e aquela água lhe pertence. Então, assim, são exemplos, né, de 3 continentes, da África, da Ásia e da América, onde os países, né, dividem águas escassas e trabalham através de acordos, de tratados, né, de cooperação científica, de cooperação técnica para dividir águas escassas. Então, essa era a minha introdução aí para a gente ter um bate-papo assim mais dinâmico. Pessoal, vocês têm alguma pergunta? Ou nós vamos provocar o professor Valmir aí de outra maneira? Bom, professor Valmir, no Rio Amazonas, que também atravessa vários países, né? Como é que são os conflitos, né? Como é que é feito? Como é que não é? O Rio Amazonas, assim, evidentemente que o Amazonas é um rio que ele é tão grande na Foz que você às vezes não vê o outro lado, né? Uma vez já foi medido no Rio Amazonas a vazão de 270 mil metros cúbicos por segundo. 270 mil metros cúbicos por segundo, né? Para ter uma ideia desse gigantismo do rio, comparado com São Francisco, que a vazão média é de 2.500, 2.800. Então, lá no Rio Amazonas, o que acontece é o seguinte. Por exemplo, na cidade, né, de Manaus, alguns bairros não têm água. Aí você diz, mas como, Valmir, né? Como é que você está na beira do maior rio do mundo, uma água que parece que é infinita e não tem água? Então, por quê? Ter água na caia do rio, né, não significa ter água na porta das pessoas, né? Porque entre o rio e a porta da pessoa, uma fábrica, uma indústria, um comércio, né, tem um serviço. Então, também tem uma demanda gigante na capital do estado, né, do Amazonas, por serviços de saneamento, ora levando a água, ora tratando os efluentes. Então, há uma certa poluição, né, localizada nessa... na interface do rio com a cidade, que é um conflito pelo uso da água. O outro é a questão de mineração. A mineração, o senhor como químico, né, sabe que a turma usa mercúrio, né, para o processo. Isso é altamente contaminante e não é biodegradável. Né? Ele acumula no organismo do peixe, né, ou do ser humano. Então é outra preocupação com a água na região. Onde também, como você sabe, além de todos... os usos das águas possíveis, né? É o meio de comunicação, às vezes, único na bacia amazônica, né? Às vezes, o barco é o único caminho, o único meio de você chegar de um ponto a outro. É uma bacia notável também. Tem algumas... Já temos 2 perguntas. Opa, a primeira é... Pode acontecer com o Rio São Francisco a mesma coisa que aconteceu no Mar do Aral? Olha só, o que eu costumo dizer é o seguinte, rios grandes também secam, tá certo? O Mar do Aral, que é um caso notável ali, né, da região da Ásia, foi a exploração intensa de irrigação de arroz, né, de arroz, que provocou o maior desastre ambiental que o mundo conhece. E não foi uma bomba atômica... Desculpe minha ignorância, o Mar de Aral fica onde? Turcomenistão, naquela região do Azerbaijão, naquela região do mundo ali, né? Perto do sul da Rússia com a Ucrânia, naquela parte do mundo ali. E o Mar de Aral é o maior desastre ambiental da humanidade, né? E olha que não foi um vazamento de um produto químico, né? Nem foi uma bomba atômica, né? Não foi. Foi o uso intenso para irrigação que fez o Mar de Aral secar,
como o mar secou, era um mar interno, né, um mar fechado, os sais ficaram aflorados, de forma que impediu a agricultura, dizimou a pesca, e com esses sais aflorados na água, a região venta bastante, né, o sal virou um aerossol e foi contaminando a região e as pessoas tiveram que ir embora. Né? As pessoas foram embora do local porque a vida ficou impossível. Então, teve impacto na ecologia, mas também no assentamento humano daquela região. Agora, voltando para o São Francisco ainda tem uma situação muito longe disso, muito longe disso. Passou agora por uma crise gigante durante 7 anos, mas veio um ano bom, que foi esse ano, foi um ano bom, e Sobradinho estava com 96% quando acabaram as chuvas que vêm de Minas e da Bahia. Então agora vai vir 3, 4 anos benfazejo para o São Francisco, né? Onde a água está garantida aí por 3, 4 anos. Mas a gente deve manter vigilante, né? Para colocar um limite do uso da água, e o limite é uso eficiente, né? Uso racional para o progresso da região. Então, esse uso eficiente seria não irrigar? Irrigar da maneira eficiente. Né? A gente tem, como a agricultura é um grande usuário de água, né? E é assim no mundo todo, e se não tiver irrigação, a gente também não se alimenta. Né? A Bahia, por exemplo, né? No oeste da Bahia, é um polo, né? Um celeiro da produção agrícola. Então, a gente tem que irrigar, porque faz parte, né, da segurança alimentar do Brasil. Agora, tem que irrigar de uma maneira eficiente, né? De uma maneira que preserve os recursos hídricos, aplicando na cultura a melhor técnica disponível para você produzir mais com menos água. Mas aí é só para provocar, né? Mesmo produzindo mais com menos água, você está usando água. E ela não acaba? Sim, sim. Ela é renovável ano a ano com o ciclo das chuvas, né? E quando vem muita produção agrícola, né, crescente, e vem 3, 4 anos seguidos de seca, o impacto é gigante. E aconteceu isso, né? O Rio passou 5, 6 anos com chuvas muito abaixo da média e a situação ficou muito crítica, né? Na região aí de Correntina, na Bahia, teve até um protesto, né, com destruição de maquinários, né? 10 mil pessoas na rua com camisa, né, denunciando a situação. Então, assim, se a demanda cresce muito e você tem 3, 4 invernos ruins, né, de pouca água, a tensão cresce. E é preciso gestão e, às vezes, obras para melhorar a situação. E essa água que é usada na agricultura, se consegue recuperar ou é perdida para sempre? A água que vai para a agricultura, né, ela tem dois destinos. Né? A planta vai retirar essa água do solo para evapotranspirar, né, e vai para a atmosfera. E uma parte ela vai drenar, né, profundamente para o solo, né, para o aquífero, e uma parte pode voltar até o leito do rio. Então, tem três destinos a água que você tira do rio e para a agricultura. Né? Uma parte retorna para o rio, uma parte vai para o aquífero, mas a grande parte no uso eficiente, né, ela vai mesmo para a atmosfera, para a fotossíntese que a planta tem que realizar. Agora, o Brasil, assim, uma coisa que a gente tem que pensar, assim, né? O Brasil é um país vocacionado para a agricultura, não é isso? Poucos países do mundo têm tantas áreas, né, aptas, tanto sol, né, e tanta água em certas partes. Né? Então, a gente tem que entender que o Brasil tem essa vocação. Agora, é preciso, né, o bom uso, né, a boa norma e a boa gestão para que a gente tenha um uso sustentável e que o Brasil fique por muitos e muitos séculos alimentando o povo brasileiro e o mundo. Perfeito. Uma pergunta aqui é: a legislação brasileira está defasada quanto ao descarte de efluentes aquosos? A legislação brasileira, eu acho que ela é até rigorosa, né, e moderna. A gente tem essa fama no Brasil, né, de ter legislações, né, boas, né, conceitos modernos. Agora temos uma tradição também de uma certa fragilidade, né, na operação disso. Então, assim, essa questão do efluente, a gente precisa tratar isso com muito cuidado. Eu tenho feito aí também alguns vídeos sobre isso, né, com relação ao efluente, né, das cidades que vão para uma ETE, né, que são concentrados num ponto. A gente tem que avançar
em projetos que peguem essa água, né, e deem um destino, ora industrial, ora de irrigação. E tem muito potencial para isso, entendeu? Muito potencial para você pegar efluentes, né, de ETEs, né, pra, e dar um destino, não devolvê-lo ao corpo hídrico, ora o mar, ora o rio, mas entregar esse efluente tratado para uma indústria ou para irrigação, para que essa água tenha um novo uso. Eu acho que isso é uma, é um, um caminho gigante aí para os jovens, né, profissionais, de pensar sobre isso, avançar nessa temática. Muito bom. Tem uma pergunta, esqueci do nome da pessoa, mas é porque vai passando aí, vão aparecendo outras perguntas, acabo me perdendo. Mas a pergunta é: a transposição do São Francisco é economicamente sustentável? Qual a sua opinião? Rapaz, essa é uma boa pergunta. Eu queria começar de trás para frente, né? Então, agora, em agosto, a água chegou ao Ceará. A água já estava, né, sendo oferecida para Paraíba e Pernambuco e chegou ao Ceará. Então, agora só falta a água chegar às terras do Rio Grande do Norte. Então, a minha opinião é o seguinte: essa obra é a maior obra hídrica do Brasil, entendeu? E ela é fundamental para a segurança hídrica desses quatro estados, entendeu? E ela passa pelo que você falou, né? A parte financeira, de sustentabilidade, né? É uma obra gigante, muito complexa, no mundo tem poucas iguais. E, entre outras coisas, ela tem que ter um fluxo financeiro de receitas, né, para suportar as despesas dessa obra. De outra maneira, ela pode funcionar mal ou mesmo, né, há uma depreciação, né, dos ativos, o que é o normal numa obra, né? Assim como na nossa casa, né? Na nossa casa, a gente tem que estar sempre fazendo adaptações e reformas, porque senão a casa perde valor. Imagina uma obra dessa envergadura. Então, o que eu acho que tem que fazer é o seguinte: eu acho que a academia, especialmente, né, deve se debruçar sobre esse tema, para que a gente, aquilo vire um celeiro de teses, né, de doutorado, de mestrados, né, pensando o quê? Como aquela obra ficar permanentemente, né, cumprindo sua missão, preservando o meio ambiente, gerando riqueza, né, tanto da bacia doadora como receptora. Eu acho que a gente tem diante de nós um grande desafio para a geração de brasileiros que estão começando aí a carreira, né, profissional. O Adriano fala aqui: professor Fernando trabalha com otimização de uso de água na indústria. Professor Valmoir, o senhor tem exemplo relevante da resolução de conflito pelo uso da água na indústria? Ah, sem dúvida. Que bom que a pergunta é essa. Eu auxiliei a ArcelorMittal Tubarão na crise hídrica que Vitória do Espírito Santo atravessou em 2014, 2015. Então, Vitória do Espírito Santo, né, que nem está no polígono, né, da seca, né, o norte do estado está na área da Sudene. Mas Vitória do Espírito Santo não conhecia a seca. E quando chegou 2014, 2015... aconteceu lá uma seca na cidade, né, onde houve uma disputa da água entre indústria, cidade e irrigantes. E a ArcelorMittal Tubarão, que fica na divisa entre o município de Serra do Espírito Santo e de Vitória, né, ele participou da solução. Como? A planta ampliou o reuso, né, e aumentou a eficiência e combateu perdas. De maneira que a ArcelorMittal, durante pouco mais de um ano, ela manteve a produção e reduziu a metade o consumo de água. E quando acabou a crise, a ArcelorMittal Tubarão publicizou, né, que não voltaria mais a consumir no padrão anterior à crise. Então, foi um exemplo assim, notável de como é que uma indústria, né, dentro de uma área quase que urbana, entrou no jogo com muita vontade e contribuiu demais com a solução da crise na cidade de Vitória e de Serra do Espírito Santo. Muito legal. Tem uma pergunta aqui. Professor Pedrosa, na Europa, são várias situações de rios transnacionais que compartilham infraestrutura. Nessas situações, dividir a repartição das águas já é uma tarefa complexa. E os custos de OM? Isso é muito interessante, viu? Muito interessante. Por exemplo, eu vou falar da navegação. Eu acho que a navegação é um tema muito importante nos rios internos da Europa, né? Então, existe uma obra que conecta o rio Reno ao rio Danúbio, de maneira que um navio que vem pelo Mar do Norte, né, entra na Holanda,
vai percorrer o leito do Rio Reno e lá perto da Suíça, como tem, né, a bacia hidrográfica se divide, tem eclusas que você desce para o Rio Danúbio e vai sair no Mar Negro, lá perto da Turquia. Então, por exemplo, nesse caso, eles têm que dividir as despesas, né, da obra que foi, né, construída e da despesa de energia elétrica de operar as eclusas. Então, nesse caso, cada navio que passa, né, paga lá a sua FII, paga a sua taxa para poder usar. Outra questão mais ampla é o seguinte, é você preservar o ecossistema, né? É você usar, por exemplo, no Rio Reno, na Foz do Reno, o salmão, o peixe, né, como um bioindicador. Então, eu vou tratar as águas do Rio Reno para que a população de salmão, né, volte a ter os índices do século XIX, por exemplo. Aí, há muito dinheiro envolvido, né, da comunidade europeia, né, e dos países, para cada um tratar os efluentes, hora industrial, hora das cidades, né, e você devolver ao Rio Reno a qualidade que ele tinha no começo do século XX, né, ou no fim do século XIX. Então, a mesma coisa para o Rio Elba, a mesma coisa para os grandes rios, né? E com relação à questão internacional, né, eu acho que o rio mais complexo é o Danúbio, porque são 19 países. 19 países que têm áreas no rio Danúbio, e você imagina que seria uma reunião, né? Imagina uma reunião onde 19 países, né, opinam, compartilham águas e compartilham soluções e compartilham custos. Não deve ser muito simples, não. É, muita gente junto. Aí vem uma pergunta do Fred Almeida. Considerando os conflitos entre nações e suas matrizes energéticas, como ficaram diplomaticamente acordadas as vazões entre países que dependem diretamente da água? Essa é uma pergunta muito interessante. Muito interessante. Porque, por exemplo, né, os Estados Unidos, quando eles usam a água lá, a água principal americana, quase que igual à agricultura, é para resfriar equipamentos, né, que geram energia elétrica, né? Então, em alguns países, a matriz energética ainda é queimar carvão, né, ou queimar gás. E mesmo esses processos térmicos, né, tem que ter muita água para resfriar equipamentos, né? Então, embora você não seja um uso consultivo, né, a água não é toda consumida, mas uma parte é porque ela evapora, entendeu? Agora, nos países que têm, né, a vantagem de ter rios caudalosos, né, em queda, você tem aí a energia elétrica, por hidroelétricas. Então, assim, eu publiquei, inclusive, boa pergunta sua, né? Eu publiquei hoje um vídeo sobre isso, né? Rio Senegal, que é um rio dividido entre o Senegal, o Mali e a Mauritânia, né? Então, três países, né, com economia frágeis, pouca energia elétrica, não tem como importar, porque na região também não tem energia excedente. E os três países, né, fizeram um acordo para gerir suas águas, né, para produzir energia elétrica, dividindo os custos e também a energia produzida por barramentos. Então, assim, o que eu posso afirmar é que há uma tendência, né, de acordos, porque as pessoas sabem que sem essa água a situação fica muito difícil. E dá mais um exemplo na China, né? A China é um país que cresce nessa taxa que vocês conhecem, 1,3, né, 1,4 bilhão de pessoas, né, é uma multidão que tem que ter energia. E a China está usando, né, extremamente agressiva, de maneira muito agressiva, né, os seus rios para gerar energia elétrica, né, com grandes impactos no rio Yangtze, né, e no rio Amarelo, porque a intensidade do uso lá não é fácil, né, para você fazer aquela economia daquele tamanho funcionar. Agora, sim, a tendência também, né, são energias renováveis, né, como a solar e a eólica, né, que estão assim também grande, inclusive na China, né, e na Europa, né, com muita penetração. Aqui também no Brasil. Sim. Ah, olá, professor Valmir, Sabrina do Consórcio Público Rio Guandu. Opa, um prazer ouvir-lhe novamente. Espírito Obrigado, Santo, presente na live. Obrigado. Parabéns, professor Valmir, João Carlos. Obrigado. Eu queria falar um pouquinho mais sobre energia, né? Eu queria dar um depoimento, assim, por exemplo, a energia eólica e solar no Brasil, elas cresceram bastante, né? Então, ano passado, eu acompanhei esse dado de maneira mais aproximada, né? Ano passado teve mês aqui no Nordeste brasileiro onde a geração solar mais eólica
ultrapassou, as duas ultrapassaram a geração hidroelétrica da região, né? Para mostrar a importância, né? É claro que isso foi num momento, né? Mas chegou a esse ponto de ter mais energia eólica e solar entrando no sistema do que hidroelétrica. Então, assim, o Brasil tem evoluído bastante nesse quesito, né, de energia solar e eólica. Aqui no Nordeste, na Bahia especialmente, né, que tem o maior polo do Brasil de produção de energia eólica, mas também no Sul e Sudeste do Brasil também tem polos importantes de energia eólica. Legal. Tem uma pergunta aqui interessante, qual a estratégia para abordar as águas subterrâneas? Ainda bem que a pergunta apareceu, porque a água subterrânea ela é pouco comentada, né? Longe dos olhos, né? Longe do coração. O rio você vê, parece que por você ver o rio, você... E a água subterrânea, ela às vezes, de vez em quando, ela é pouco comentada, mas essa água subterrânea é a mesma água do rio. Elas são interconectadas, não são separadas, não há uma barreira física, pelo contrário, são as mesmas. Por exemplo, no Rio São Francisco, na época de vazões baixas, né, o aquífero Urucuia responde até por 60 a 70% da vazão do São Francisco. Então, se você for lá com seus familiares, né, na beira do São Francisco, ali na Bahia, e você disser: de onde vem essa água que não está chovendo? Você vai dizer: vem do Urucuia. Vem do reservatório do aquífero Urucuia, que responde até por 70% dessa água. Então, imagina a importância estratégica, né, de um aquífero que responde por essa quantidade no Rio São Francisco. Então, o mesmo cuidado que a gente tem que ter com os rios, monitoramento, gestão, controle, eficiência, tem que ter com os aquíferos. E o mundo também tem grandes problemas com os aquíferos. Os Estados Unidos É têm o porque Ogallala. O Ogallala é um aquífero americano muito conhecido que fica no centro-oeste, né? Lá a produção muito grande de agrícola, né? E ele já baixou quase 80 metros, né? A linha, por causa do uso intenso, o uso, né, supera a recarga natural do aquífero. Obrigado pela pergunta. É fundamental discutir isso. porque nesses polos industriais aí já é uma questão, né, que eu já vi acontecer. O pessoal, embora trate tudo dos efluentes, o pessoal não percebe que essas águas subterrâneas estão sendo poluídas paulatinamente. Então, como tratar, né? Porque ela entra ali pela terra, tal, e vai poluindo, o pessoal não percebe. Então, eu fico, isso aí já é uma opinião, como tratar primeiro essa, né, essa camada superior, às águas subterrâneas, para que esses produtos químicos não poluam, né, essas águas subterrâneas e, como consequência, como o senhor falou, o rio como um todo, né? Eu acho que isso é uma preocupação. Eu me lembro que há 15 anos atrás, o pessoal do, quando era polo petroquímico, hoje o polo industrial, 15 anos atrás, o engenheiro que trabalhava com segurança, ele me alertou: Fernando, quer estudar uma coisa para o futuro? Água subterrânea, poluição de água subterrânea É por verdade. polos industriais. É verdade. Porque como vai tratá-las? Isso aí tem que ser estudado. E até hoje eu ainda não vi, embora eu trabalhe com otimização de água e indústria, foi um método que nós desenvolvemos na UFRJ, ainda não vi falar muito assim sobre esse tratamento de água subterrânea. O senhor tem alguma ideia? Veja só, antes de responder, eu vou assim, o rio, né? Um rio. Ele, a água num rio, ele, a velocidade da água de um rio, ela varia de 0,2 a 0,5, 0,7 metros por segundo, né? Metros por segundo. De forma que essa é uma velocidade com que um poluente, né, se desloca rio abaixo. Na água subterrânea, essa velocidade é muito menor. Ela pode ser de 100 metros por ano. 200 metros por ano, 1.000 metros por ano. Então a água por lá por baixo, né, pelas porosidades, pelos poros, ela é muito lenta o deslocamento. Portanto, se uma vez poluída, né, a pergunta é: como é que eu vou limpar, né, esse meio, se a velocidade desse deslocamento, dessa pluma, né, ela acontece a 30 metros por ano? Então, Com assim, certeza. além de muito complexo, às vezes impossível, os custos são exorbitantes.
De forma que só tem uma questão, só tem um caminho, que é a prevenção máxima, né? É a prevenção máxima, é o zelo máximo, é o monitoramento máximo, porque uma vez que um aquífero se contamine, as consequências de você recuperá-lo vão para uma ordem de grandeza, de tempo e financeiro que. Então, vamos preservá-los, monitorá-los, vamos vigiá-los, para que eles sempre estejam aí disponíveis para a gente. Então, a ideia do engenheiro do polo, há 15 anos atrás, foi trate o solo o mais rápido possível para não atacar Isso, as águas subterrâneas. Interessante. É. isso. E aqui tem uma pergunta do Fred Almeida. E a precipitação da água em rios transnacionais? A precipitação. Da água em rios transnacionais. É assim, eu acho que o colega aí perguntou com relação ao direito da água, né? Então, assim. Há duas doutrinas no mundo, né? Uma doutrina seria assim, dois radicalismos, né? Uma seria dizer assim, tudo que choveu no meu território é minha água, não é isso? Tudo que choveu é minha água. Então, por exemplo, seria assim, a Etiópia dizer, tudo que chove aqui no Rio Nilo Azul é minha água. Mas aí o Egito diria assim, não, mas eu estou aqui há mais tempo que você. Então, se eu já uso por ano, vamos pensar... 1 bilhão de metros cúbicos, esse é meu direito, né? Ou seja, a turma que está na parte alta da bacia, né, e não é muito forjada na diplomacia hídrica, quer dizer isso. Não, choveu aqui é minha. Quem está na parte baixa diz o quê? Não, mas eu estou aqui nesse mesmo uso há 100, 200 anos. Então essa água é minha. Então entre esses dois extremos, de onde choveu, de onde vem essa água, existe o bom senso, né, de procurar entre esses dois extremos acordos que garantam água para as duas partes. A Roberta, você acha que seria possível acabar com a indústria da seca? Aqui na Paraíba, vemos que por mais de 10 anos existe a Operação Pipa, por exemplo. Não é possível resolver esta situação? É possível, é possível. Agora veja só, a questão da seca é uma questão que tem os interesses, né, que a Roberta aí eu acho deve ter, deve conhecer, né? Mas é assim, tem situações que o carro-pipa é a única solução. Eu vou dar um exemplo a você, né? De repente tem uma pessoa, né, que tem uma residência, né, no topo de um morro, né? Com uma, duas casas, ele, o pai, a mulher e um filho, duas, três casas no topo de um morro. Não há viabilidade financeira de você levar para lá, né, uma adutora. Vencendo às vezes 30, 50, 100 metros de altitude, né? Então, às vezes, para algumas situações muito específicas, a solução ainda é o carro-pipa, que é uma solução precária, mas que em algumas situações, né, é a única. A mesma situação é para cisternas, né? Isso, a cisterna, ela, uma cisterna convencionalmente, né, que capta água da chuva, ela tem 15, 16, quando muito 18 metros cúbicos, né? Veja, é muito pouca água para uma família, né, de 4, 5, 6 pessoas, né, atravessarem 3, 4, 5 meses, né? É muito pouca água. Então, assim, mas em algumas situações, né, é a única fonte. E você não pode desprezar, muito pelo contrário. É a água mais importante do mundo para aquelas pessoas, porque em algumas localidades é a única fonte. Então, assim, eu quero a solução, né, da água chegar a todo mundo, né, da região semiárida, passa por um conjunto de obras, né? Ora é o carro-pipa, ora é a cisterna, ora é uma adutora, ora é um barramento, para que todo mundo tenha o acesso à água, né? Agora, eu também acho que todo mundo tem que ter o acesso a mais água do que o mínimo. Eu falo muito isso em sala de aula, né? Porque se você tem o acesso à água num volume que é só para beber, é pouco, né? Você teria que ter um pouco de água para, pelo menos, né, irrigar uma tarefa, duas tarefas, né, três tarefas de hortifruti, de hortaliças, né, de alimentos que você consome, item para pequenos animais, né, o homem e a mulher do campo têm esse direito, né, de ter água para irrigar um pouco de terra e também de ter alguns animais, né, mesmo que de pequeno porte, né, caprinos e ovinos. Agora, se for só para beber, não, aí é muito pouco.
é essencial para a vida humana, mas era para ter mais, para a pessoa ter uma vida, né, de melhor qualidade. Com certeza. O Fred faz a pergunta. Valmir, sabemos que a governança desses acordos entre nações não são fáceis. Como você vê o andamento disso em relação ao contexto Covid? Isto é possível? Com a Covid? É, ele fala que esses acordos são complicados, não são fáceis, como você mesmo falou. E como você vê o andamento desses acordos em relação ao contexto Covid? Ou seja, cada um, eu entendi assim, cada um deve estar tentando levar para seu lado, né? Já que todo mundo está em casa, o gasto de água é maior. Isso é possível? É, não, essa é uma boa pergunta, certamente, né? Assim, então, todo acordo, né, ele não se encerra quando você assina os protocolos, né, e os compromissos, né? Quando você assina um acordo publicamente, tira fotos e publica, né, você começou o processo, né? Porque a parte mais importante vem na sequência, que são as ações, né, e programas e projetos, né, estruturados, né, de médio e longo prazo para fazer cumprir o que você acordou no papel. Então, isso envolve recurso financeiro, equipes treinadas, né, e muita reunião e muito consenso dentro do consenso, né? Então, dentro do consenso tem os consensos de você fazer cumprir o que você, né, há um ano atrás acordou no papel, você assinou lá. Então, eu acho que isso não para nunca. O acordo assinado é o começo de uma ação. Com relação ao Covid, o que tem havido no mundo, né, é mais uma vez uma preocupação que esse serviço não pode faltar, porque toda a recomendação do mundo foi lavar as mãos, né, isso foi higiene pessoal. Então, o elemento básico era sabão e água, né, quer dizer, mais elementar. E isso aí eu acho que as indústrias do mundo inteiro, né, de saneamento não pararam, né, ninguém parou de fornecer água, as equipes se desdobraram, né, nisso aí. Agora, em termos de uma parte assim, mais água e Covid, que eu vi muito interessante, foi aqui em Minas Gerais, né? A Copasa e a UFMG e outros parceiros, né, monitoraram a contaminação de bairros por Covid, monitorando, né, o vírus no efluente. Então, fizeram uma estimativa de carga viral por pessoa. Em função da carga de vírus que tinha no esgoto, você fazia uma estimativa de quantas pessoas estavam, né, pelos seus excrementos, né, eliminando o vírus. Então, assim, a turma trabalhou, viu, para ajudar a pandemia. Interessante. O Canal do Sertão é a maior obra hídrica do estado das Alagoas. Eugênio pergunta: como o senhor vê o acompanhamento técnico ou a falta dele para a produção agrícola da região contemplada pelo Canal do Sertão? Obrigado pela pergunta, Eugênio. Está faltando, Eugênio, entendeu? Eu conheço muito bem essa região, assim como você, que é agrônomo, entendeu? O pessoal dessa região precisa de mais apoio. Veja só, a água chegou há 5, 6 anos, né? Já existe água nesse canal 110 quilômetros adentro do território alagoano. A água já está quase perto de Olho d'Água das Flores. É muita terra que ele atravessou. O agricultor que está lá na beira do canal irrigando, né, de uma maneira muito assim, voluntariosa, né, o pai dele não irrigou, nem o avô dele irrigou. Então não há cultura de irrigação na região, né, porque ninguém irrigava. Então essas pessoas têm grande energia, grande amor, né? É um amor gigante àquela região, um amor ao sertão, um amor àquela ecologia, àquele ecossistema, mas precisam de mais apoio do governo, né? Dos órgãos de apoio técnico, né? De extensão rural, de cooperação, de treinamento para poder produzir com água, produzir mais, né? E garantir uma safra melhor com a água aplicada corretamente para evitar os problemas que a irrigação traz se for mal usada. Eu podia dar um exemplo aqui para o Eugênio, sabe? Bem rapidinho. Eu conheço lá um colega que ele foi plantar melancia lá no sertão. E ele disse que ninguém disse a ele que em certo momento, né, do plantio da melancia, ele tem que cortar água para a melancia amadurecer. Então ele foi dando água, né? A melancia crescendo, ele foi dando água, dando água, dando água. Eles vão me dormir rico, né? Porque cada melancia é R$ 5,
ele tinha no pátio 10 mil melancias. E tome água, tome água. De repente, quando ele acordou, a melancia abriu. Ela abriu, ela rachou. Né? E a melancia rachada, no mercado, perde valor gigante. Eles vão me dormir rico, acordei pobre. Né? Porque ninguém me disse que chega num ponto que eu tenho que cortar a água da melancia. Né? Senão, então, assim, eu quero dizer que é assunto prático, né? Para o homem do campo produzir melhor. Entendi. Não é teoria, né? Não é especulação, né? É prático. Prático. Com a melancia assim, com a manga é assim, com o inhame é assim, prático. Para o cara dizer, não, eu me dei bem aqui com a agricultura irrigada. Obrigado, gente. Como o conhecimento geomorfológico pode ser incorporado na gestão dos recursos hídricos? Ah, esse é um assunto importantíssimo, né? A declividade da bacia hidrográfica, né? A morfologia da bacia hidrográfica e também dos seus estratos, né, subterrâneos. Vou dar um exemplo assim, bem típico. A geomorfologia do Baixo São Francisco, né? Antes da barragem, do São Francisco, havia um pulso de cheias, né? Natural, né? Vinha as chuvas de novembro, dezembro em Minas Gerais, né? Então havia um pulso, né? O rio tinha essa vazões de cheia em janeiro, por exemplo. A geomorfologia do Baixo São Francisco, né, são de lagoas marginais. Então tem um canal, né, no meio, não passa água. De repente, se a água subir um pouco, ela cai em lagoas marginais, né? Porque a geomorfologia é assim. Essa água que caía para os lados trazia muito sedimento e água rica. Então essas lagoas marginais eram celeiros maravilhosos, né, da fauna e flora do Rio São Francisco. Então, isso era possível pela geomorfologia, né, da bacia hidrográfica. Né? Então, a geomorfologia em rios é tudo. Quem gosta de rio, gosta de estudar geomorfologia. Legal. E o Fred de novo. E a dessalinação, por que não vinga? A dessalinização, ela está avançando, viu, Fred? Ela ainda tem algumas batalhas, né, no questão do preço, mas tem avançado. Vou dar dois exemplos. Um industrial, a ArcelorMittal Tubarão, a planta, né, ao qual me referi há pouco, é a maior usina de produção de aço plano do Brasil. Não é pequeno, né? É a maior do Brasil e pertence ao maior grupo de aço do mundo, que é o ArcelorMittal. Ela iniciou agora, nesse ano, a construção de uma planta para dessalinizar água do mar para usar na indústria. 500 metros cúbicos por hora é a capacidade de produção. E agora, quando chegar no próximo ano, ela vai entrar em operação. Então, é uma planta industrial dessa envergadura, na foz, né, do rio, perto do mar, usando a dessalinização. E outro exemplo, que é urbano, é o estado do Ceará. Né? O estado do Ceará, que é um estado que tem muita tradição, né, em boa gestão de água, né? Isso é notório, todo mundo sabe que o Ceará é um estado muito inovador. A Companhia de Saneamento do Estado, que é a CAGES, né, está com uma licitação aberta para escolher uma PPP, uma parceria público-privada. Vencerá a licitação a empresa que ofereceu o menor valor para produzir o quê? Produzir 1 metro cúbico por segundo de água do mar dessalinizada para o consumo humano da região metropolitana de Fortaleza, entendeu? Então, a dessalinização está se aproximando, né, de uma escala ampla no Brasil. Alguém tentou fazer uma pergunta aqui, mas não saiu. Mais interessante aqui, essa água que você falou... Ah, por favor, ignore, porque foi sem querer em ver antes de concluir. Tranquilo. Essa água que se evapora, será que vale a pena economicamente condensá-la? Pegando aqui... É aquela situação, em casos muito pontuais. Eu já vi um prêmio que foi dado, um prêmio mundial para uma solução na África, né, onde você condensa a água da atmosfera. Né, a atmosfera tem água, não é isso? Tem umidade. Por menor que esteja, tem. Então, se você conseguir condensar essa água, você vai colher alguma água aqui embaixo. Né? Então, eu vi já uma proposta disso até para o Brasil. Né?
condensadores que pegam essa água que está na atmosfera, né? Que está umidificando o ar, condensar para virar água. Qual é o problema? É a despesa com energia elétrica, né? É a despesa com energia elétrica. Esse processo químico, né? E termoquímico, né? Termodinâmico, ainda consome muita energia. Mas veja só, em algumas situações, certo? Se você tiver uma situação, né? Que não tem carro-pipa, né? Isso é, não tem cisterna, não tem nada, não tem água disso, não tem nada. E tem um pequeno povoado lá, né? Que tem energia elétrica farta, porque uma linha passa por cima. Em algumas situações, numa escala pequena, pode ser a solução para a pessoa ter o mínimo, mas não para uma solução regional, porque a energia elétrica ainda está bem, ainda é um processo eletrointensivo. O professor Pedrosa, a governança pública da gestão das águas no Brasil foi definida nos anos 90. Ainda está à altura dos desafios atuais? Eu acho que... Não, eu acho assim, o arcabouço, né? Ele é um bom arcabouço, né? Agora é preciso, claro, se modernizar, né? Se adaptar à nova sociedade, né? Como tudo, né? Como as universidades, né? Órgãos públicos e privados, né? Nós vivemos um mundo de muita transformação, né? De muita mudança. E assim também com o tema da água, né? Então, assim, o arcabouço é bom. São boas as diretrizes, né? São bons instrumentos. Agora, é preciso, como tudo na vida, né? Se atualizar, se modernizar. Por exemplo, para a turma jovem aí que está começando, eu acho que o tema da água precisa ter mais tecnologia, entendeu? As tecnologias das mídias sociais, né? Das telecomunicações, precisa ter mais no campo da água, né? Que eu acho que é pouco ainda. Mais sensores espalhados pelo Brasil todo, né? Sensores capturando informação, dando informação em tempo real. Isso, pessoal, já existe, viu? Já existe. Eu acho que tem que ser ampliado para que os responsáveis, né, tomem decisões melhores, com a quantidade de informação sendo trazida em tempo real. Eu acho que tem muito espaço para inovações. Legal. Pessoal, faltam 2 minutos, na verdade, 1 minuto e 50 segundos. Alguém tem mais uma pergunta? Quando a live é boa, passa rápido. Eu queria, assim, para me aproximar do final, né? Era dizer o seguinte: eu acho que o tema água é uma paixão que eu tenho, porque tem a ver com a minha mentalidade, entendeu? Eu gosto de história, de geografia, eu gosto de biologia, eu gosto de matemática, de física, né? Eu gosto de política, geopolítica, e o tema água permite isso, né? O tema água é um tema que se engana que a água é só transportar água de um canto para o outro, né? Se engana que é só quem trata efluente, né? Se engana, a água é tudo isso, né? É geopolítica, é história, é política, é economia, é desenvolvimento, é biologia, é meio ambiente, né? É peixe, é sapo, é bactéria, é zooplâncton, é fitoplâncton, é todo mundo, é pescador, industrial, é energia elétrica, o irrigante, é todo mundo junto no mesmo barco, né? Nesse rio. Então eu acho que quem gosta de água gosto de complexidade. Muito bom. Professor, gostaria de agradecer muito, aprendi muito hoje, Opa, obrigado. tá? Foi excelente a apresentação. Eu acho que todos gostaram, a gente teve um bom público, tá? Um pouquinho acima da média. Só queria avisar que a próxima live vai ser Realidade Aumentada e Realidade Virtual na Indústria 4.0. Próxima terça-feira, às 19 horas, professora Ingrid, do Senai Cimatec. Mas foi Ok, pessoal. excelente. Temos 14 segundos e espero que todos tenham uma semana muito boa, com muita saúde e tenham confiança. Vai dar certo, como a água também vai dar certo.